Glória a Deus. Deus abençoe a todos. No nome do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe a todos no nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. Graças a Deus por Ele ter nos trazido aqui mais uma vez para adorar o Seu santo nome. Nós viemos aqui para somente um fim: adorar o nome do Senhor Jesus. Levante a sua mão. Você está num lugar sobrenatural. Se possível, as duas mãos. E faça a sua própria oração nessa hora. Você é um pequeno criador de atmosfera. O irmão José Almir estará vindo orar conosco. Faça a sua própria oração. Estamos em um lugar sobrenatural nessa noite. Precisamos ter a plena confiança de que estamos em um lugar sobrenatural nessa noite. Nós temos sido instruídos e o anjo de Deus tem se manifestado a nós em forma de palavra. Temos ouvido a voz de Deus, temos visto a sua face, temos ouvido palavras celestes. O alimento que o Senhor tem nos dado é diretamente da eternidade. E esses raios de luz têm brilhado sobre a noiva. Que reflexo de glória nós temos contemplado nesses últimos dias. Fale com Deus nessa hora. Levante a sua voz. Vamos criar um culto. O melhor de mim nessa noite será para Deus. O nosso melhor nessa noite será para Deus. A nossa melhor oferta, nosso melhor louvor, o nosso melhor glória a Deus, o nosso melhor amém, o nosso melhor aleluia, a nossa melhor adoração deve ser do Senhor Jesus Cristo. Não quero estar indiferente, não quero estar apático, quero estar em liberdade, porque o anjo de Deus está aqui, e aonde o Espírito de Deus está, ali há liberdade para adorar a Deus. Nós somos livres para adorar. As cadeias foram quebradas, as correntes foram quebradas. Somos os verdadeiros adoradores, que adoram a Deus, ao Pai em espírito e em verdade. Aleluia! Glória a Deus! Glorioso Jesus Cristo, em nome do Teu Filho Jesus, nós estamos aqui, Pai, através do Teu sangue, Pai, que comprou todos os nossos pecados, Pai, e nos libertou de toda a dor e toda a enfermidade, Pai. Pai, muito obrigado por chegar na Tua presença, Pai. Muito obrigado por essa graça, por essa misericórdia, por esse dia que nós estamos aqui te louvando, te adorando. Ó, Pai, sabemos que nós chegamos diante de Ti, Pai, diante através do Teu sangue, através de Jesus Cristo, Pai. Não importa, Pai, o que aconteceu, o que deixou de acontecer, nós sabemos que temos que andar de cabeça levantada, Pai, porque o maior que está em nós, que está nele, Pai. Ó, Deus maravilhoso, que essa graça, essa misericórdia, Pai, essas palavras que Tu tem mandado, Pai, que vem do alto, Pai, que vem nos alimentar cada dia, Pai eterno. Ó, Pai, toma controle de tudo, Pai, que o mover do Espírito Santo, Pai, esteja na vida de cada um, porque nós fomos criados para Te adorar, para Te louvar, para dar glória, aleluia, todo dia da nossa vida, Pai. Não foi o nosso merecimento, ó Deus, mas foi o Senhor que fez isso. Foi graça, foi misericórdia, foi amor, Pai. O amor divino, Pai, possa cair nas nossas cabeças cada dia, Pai. Que não possamos abaixar a nossa cabeça, não olhar para o mundo, mas olhar para Cristo, que é o todo consumador da nossa fé, Pai. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, porque Jesus Cristo está conosco, Pai. O mesmo Deus, Pai, de ontem, hoje e eternamente, bendito seja o teu nome. Viemos aqui te adorar, viemos aqui te glorificar. E nesta noite, Pai, as nossas bocas enchem de louvor, o nosso ser, o nosso coração. Ó, Pai, muito obrigado por este dia. Muito obrigado por ter nos escolhido, ó, Pai. Nós nem sabia, Pai, mas antes da fundação do mundo, o Senhor já tinha nos escolhido, Pai, para este dia, para esta hora, Pai, tão grande e gloriosa. E nós sabemos que está chegando este dia, Pai. Nós estamos clamando, Pai, é rápido esse dia, Pai. A natureza está clamando. Ó, Pai, o mundo está tão terrível. Ó, Deus, tem misericórdia. Envia, Senhor, o Espírito Santo na vida de cada um. Move o nosso coração, Pai, para se ajoelhar, orar, cantar, louvar todo dia da nossa vida, Pai. Não importar com mais nada, mas contigo, Pai. Porque tudo Tu toma conta, Pai. Tu cuida das aves, Tu cuida de tudo, Pai.
Tu cuida da planta, Pai, quanto mais nós que somos teus filhos, verdadeiros adoradores, Pai. Filhos e sacerdotes de Deus, Pai. Escolhido para adorar o Senhor. Pai, toma controle dos hinos, de tudo, Pai. A pregação também, Pai. Quando subir aqui, Pai, não é o homem que fala, é o Senhor que usa. É o Espírito Santo na vida de cada um. Porque é o Senhor na vida dos nossos pés. Mas muitas vezes nós somos merecedores, Pai. Não para nós, Pai, tão fracos e falhos. Mas foi o Senhor que fez isso. Graças a Deus por isso. Glória a Deus por isso. Louvado seja o teu nome para sempre, ó Deus. Tudo isso nós te pedimos, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vamos dizer glória a Deus. Louvado seja Deus. Aleluia. Glória a Deus. Ó que reflexo. Ó que reflexo de glória e graça. E brilhado sobre a noiva. Glória a Deus. Lázaro ouviu a voz, mesmo morto na tumba. E Samuel ouviu também, ainda sendo menino. Lembro sobre Paulo e Moisés. Cante suas mudadas, eles ouviram a voz de Deus. Bem alto. Em lugar sobrenatural. Adore. Em lugar sobrenatural, ouvindo a voz de Deus, vendo sua face, palavra celeste de luz. Deus enviou uma luz para nos vivificar, para nos vivificar, pelo Filho que ressuscitou. Nossa tristeza foi embora, nossa tristeza foi embora. Olhamos para aquele dia. Em uma só voz, em lugar sobrenatural, ouvindo a voz de Deus, vendo sua face, palavra celeste de luz, vem brilhar sobre a noiva, ó que reflexo de glória e graça. Ó que reflexo de glória e graça. Aleluia. Glória a Deus. Ó que reflexo de glória e graça. Aleluia. Olhe o noivo. Ele está aqui nessa noite. Falando agora em seu coração. Se apronte, é hora de partir. Venha para a luz, nós estamos na luz. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Fique à vontade, pode adorar ao Senhor. Ele está aqui nessa noite. Aleluia. Glória a Deus. Olhando para Cristo, pude ver em sua palavra que o noivo está aqui.
para casa agora eu vou. Falando agora em si.
venha para a luz, saia dessa escuridão. Venha para a luz, saia dessa escuridão. Venha para a luz, aceite a revelação. Glória a Deus, glória a Deus, aleluia. Bom é louvar ao Senhor. Deus nos chamou para um grande êxodo nesta era maligna. Nos prometeu que um povo será transformado e raptado. Glória a Deus. Aleluia. Pode usar as palmas, fique à vontade. Deus nos chamou para um grande êxodo nesta era maligna, pois prometeu que o povo será transformado e raptado. Uma vez mais. Alegrem-se cidadãos da nova geração.
Seja Deus, graças a Deus, brilha, luz brilha, amém. Aleluia, graças a Deus, com a ajuda de Deus a voz sai um pouco, amém, graças a Deus, há uma chuva de ensinamento caindo e a semente da terra está a molhar, somos de novo gerados, incorruptíveis, pela palavra de Deus que permanecerá. Glória a Deus. Aleluia. Semente na terra está a molhar. Você pode dizer, somos de novo, somos incorruptíveis. Seródia cair e logo o sol raiou. Recebi o poder vivificador. A fé entrou em ação e a luz trouxe vida à semente. Aleluia. Brilha, é alto. Brilha, luz brilha. Só da justiça, da fé cresce essa semente. Achei saída, pois a luz está produzindo de um broto à árvore. Partirei a uma chuva de avivamento,
há uma chuva de ensinamento movendo. A árvore noiva está se manifestar com a raiz de Davi, com a raiz de Davi em um corpo palavra, tendo alimento do grande leão, tendo alimento do grande leão de Judá. Diga bem forte, então. E deixamos a escravidão, vivemos em liberdade, vivemos em liberdade, na luz do entardecer. Você pode dizer: renasci, renasci, saímos chamados pra fora da era, replendo arrebatamento. Brilha, luz, brilha, brilha, luz, brilha. Mostra a tua força, mostra a tua força em minha vida. Sol da justiça, glória a Deus. Achei saída, achei saída, pois a luz está produzindo vida de um broto árvore gigante. Partirei, há uma chuva de ensinamento movendo, há uma chuva de ensinamento movendo. Cante. Árvore noiva, a árvore noiva está a se manifestar com a raiz de Davi em um corpo palavra, tendo alimento do grande leão de Judá. E então, e então, vivemos com liberdade na luz do entardecer. Renasci, renasci, saímos pra fora do tempo, chamados pra fora da era, em pleno arrebatamento. Brilha, luz, brilha, todos, força em minha vida. Brilha, luz, brilha, sol da justiça, na fé cresce essa semente. Achei saída, pois a luz está produzindo vida de um broto à árvore gigante. Partirei de um broto à árvore gigante. Partirei. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus continue abençoando a cada um essa noite. Damos boas-vindas aos nossos visitantes que estão no nosso meio. E agora vamos passar para o pedido de oração, os cadernos. Vamos convidar o irmão Cristiano para vir aqui na frente orar para os pedidos. A irmã Regina pede oração por Maria, sua mãe, que está hospitalizada. E que Deus tenha misericórdia dela e cure ela de corpo e alma. Amém. Que Deus abençoe. Amém. Irmão Sérgio pede oração por sua esposa Liliana, que sofreu uma queda e está com fortes dores desde já. Agradece a Deus, que é maravilhoso. Que assim seja, irmãos. Irmão Rogério, esposa, agradece pelas bênçãos recebidas. Irmã Sônia e família
Agradece pelo aniversário de Samira Elisa, que completou 10 anos essa semana. E pede a Deus que encha com o Espírito Santo. Que assim seja, irmã. A irmã Francine pede oração por Clóvis, que sofreu um acidente e está em coma. Que Deus tenha piedade e restaure sua saúde. Que Deus seja com esse rapaz. Também lembramos do irmão Flávio, que está com fortes dores nas costas. O irmão Cláudio e a irmã Márcia pedem oração em favor deles. E também por Marileia e família. Agradeço as orações da igreja em favor da venda da minha casa em São José dos Pinhais, Paraná. Esta semana tive 3 pessoas interessadas nela e minha inquilina disse que não ia deixar ninguém entrar para vê-la. Vai sair da casa terça-feira. Vejo Deus trabalhando, irmão Daniel Maia. Assim seja, graças a Deus. Deus está no meio disso, Deus está conosco, irmãos. A irmã Alícia e sua mãe agradecem a Deus por bênçãos recebidas. O irmão Fábio e a irmã Sara estão agradecidos a Deus pelo nascimento de sua filha Natália. Deus abençoe a Natália. A irmã Francine pede oração pela saúde da mãe Inês, que Deus fortaleça e a cure. Assim seja. O irmão Juliano pede oração por sua esposa Charlene, motivo enfermidade. Deus abençoe. Irmã Antônia pede oração pelo seu irmão Vilso José, por fortes dores na barriga, e oração por sua mãe Rosina. O irmão Marcelo, nosso irmão Marcelo Diácono, irmão Marcelo Albert, pede oração por seu filho Jeremias. Ele está se recuperando de uma infecção no pulmão. Deus está nesse assunto, Deus vai curar nosso pequeno Jeremias. Também eu peço a oração dos irmãos em favor da minha esposa, que hoje está em casa, não pôde vir ao culto, com muitas dores nas costas. O irmão sabe a situação dela, cirurgia que ela fez na coluna, o vale que estamos passando. Mas, irmãos, lembro da irmã Elisângela em oração. Também colocamos retorno nosso pastor Júlio e a irmã Raquel, que estão vindo da Argentina. Que Deus seja com eles. Também, quem não colocou seu nome nesse caderno, lembrou de um familiar, um ente querido, que levantar sua mão direita com o manifesto, que assim seja, vamos orar como um cristiano. Deus abençoe a todos. Nosso grande Deus, nosso Pai Celestial, estamos aqui porque o Senhor nos proporcionou a oportunidade, ó Deus, de podermos te louvar, te engrandecer. Ó Deus, chegará um tempo em que o povo irá te buscar e não te achará mais, ó Deus. Nós aqui estamos, ó Deus, com temor em nosso coração. Ó Deus, porque cremos em Ti, ó Deus, e em toda a Tua palavra, porque o Senhor é o Verbo, ó Deus, que está presente em nossas vidas. O Senhor está se manifestando num povo agora, ó Deus, que está para fora desta era, ó Deus, está em pleno arrebatamento, ó Pai. Ó Deus, são tantos pedidos de orações, ó Deus, mas nós vemos também bastante agradecimentos, ó Deus, porque o Senhor é o único e verdadeiro Deus. O Senhor, ó Deus, está aqui para manifestar o teu poder, ó Pai. Nós pedimos sobre as vidas de cada um desses irmãos, ó Deus. Tantos problemas nas costas, ó Deus. Ó Pai, por enfermidades, por acidente, ó Deus. Ó Senhor, eu me coloco na brecha por cada um deles, ó Deus. Pelo pequeno Jeremias, ó Pai. Pela irmã, ó Deus, esposa do irmão Marcos. Ó Deus, nós temos sido fiéis a Ti, ó Deus, buscando da Tua face. Nós entregamos as nossas vidas a Ti, ó Pai. Nós temos, ó Deus, renunciado tudo, ó Pai, para estarmos em Tua presença. Ó Pai Celestial, nós sabemos que o Senhor derrama sobre justos e injustos, ó Deus. Mas nós somos os Teus filhos, ó Pai. Nós temos a chave, ó Pai, e nós agora, ó Deus, declaramos a cura de cada um, ó Deus, porque a Tua palavra diz que nós pedirmos, ó Deus, e crermos, o Senhor nos dará, ó Pai. Coloco tudo em Tuas mãos, ó Deus, para a honra e glória do Teu santo nome, Jesus. Amém, Senhor.
poder sentar, irmãos, vamos adorar o Senhor com nossas ofertas. Aleluia. Deus manifestado no profeta foi um super sinal para a era. Deus veio e com ele selou, até que sua imagem ele chegou. Deus o trouxe a um lugar onde ele falou e assim criou. Deu a irmã a Moisés, seus filhos e o peixe morto ressuscitou. Deus em seu povo, o super sinal, a palavra manifestada em ti e em mim. Deus em seu povo, super sinal, a palavra manifestada no tempo final. Nosso rei e sacerdote está reconstruindo Jerusalém. Está aqui ceando conosco a semente real de Abraão. Ele quer nos trazer ao lugar onde iremos falar e criar. O enfermo curado pela palavra e nossos corpos transformados. Deus em seu povo, Deus em seu povo, o super sinal, a palavra manifestada em ti e em mim. Deus em seu povo, o super sinal, a palavra manifestada no tempo final. Tudo que Deus era em Cristo derramou, e o que era Cristo na igreja está. Ele quer derramar-se em cada jovem e velho, mas devemos limpos estar. Prossigamos a perfeição, trabalhar para entrar, trabalhando nosso Neemias, para a casa de Deus viver outra vez. Deus em seu povo, um super sinal, a palavra manifestada em ti e em mim. Deus em seu povo, super sinal, a palavra manifestada no tempo final. A palavra manifestada no tempo final. Mais uma vez, a palavra, a palavra manifestada no tempo final. Aleluia. Glória a Deus. Graças a Deus. Deus continue abençoando a todos nessa noite. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nosso único e verdadeiro Deus, a qual nos proporcionou estar aqui assentado em lugares celestiais em Cristo Jesus, dando glória a Deus. Você sabe que o mundo está
totalmente confiando em política nesse dia, mas nós não temos político para confiar, nós confiamos no nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é o nosso ajudador, Ele é o nosso Deus. Depositamos toda a confiança nele nessa noite. Graças a Deus por isso, não dependemos de quem quer que seja para nós estarmos aqui. Nosso mover é para Ele, o nosso cantar é para Ele, nosso glória a Deus é para Ele, nosso aleluia é para Ele, porque Ele merece toda a honra e toda a glória. Nenhum homem merece, mas Ele merece. Para isso nós estamos aqui. É bom saber, é ter a tranquilidade, né? De estar sentado em lugares celestiais, sabendo que Deus te guardou, guardará até o fim, não deixou você vacilar, você não perdeu seu tempo. Quando Malaquias 4 foi na sua casa, você de bom grado abriu a porta, ele entrou, começou a revelar o segredo de Deus na sua vida e hoje você está alegre. O mundo está, a alegria do mundo hoje já vai passar daqui a pouco, amanhã volta a rotina de novo. Confiaram em um homem, ah, não ganhou. Confiaram no outro, não ganhou. E se ganhou, vai entrar lá e vai tomar o dinheiro do próprio que votou nele. Ele vai lá, vai tomar o dinheiro da pessoa mesmo, impostos, roubos. Mas nós depositamos a nossa confiança no Senhor Jesus Cristo. Ele não veio tirar nada de nós. Ele veio dar vida eterna para nós nessa noite. Glória a Deus por isso. Ele não veio tirar, Ele veio dar. A diferença é que o homem tira do outro. Deus não, Deus veio para dar vida e abundância. Nós estamos alegres por isso nessa noite. Deus possa nos ajudar. Esse é o privilégio, deixar os pequenos passarem. Privilégio que somente você teve, só eu tive. E não foi mérito nosso, foi predestinação, eleição. E graças a Deus por isso. Quando você vê seu filho sair daí, dê glória a Deus. Dê glória a Deus, porque ele poderia estar em outro lugar, mas Deus trouxe aqui e você está contente com isso. Que lugar melhor para você ver seu filho saindo com uma pastinha debaixo do braço, fazendo os desenhos, aprendendo o que representa Deus na vida dele. Isso é um privilégio que você tem. Então não fique bravo com esse professor de escola dominical. Agradeça a Deus por ter os seus filhos, ter uma professora de escola dominical que dê o ensinamento correto para seu filho. Amém. Graças a Deus por isso. É, depois da leitura tem um hino dos irmãos ali, os irmãos José, os irmãos César e o grupo. Já fiquem prontos para nós não perder tempo. Vamos colocar de pé então, abrir as nossas Bíblias. Vamos... Já cantamos, já conversamos bastante. Agora precisamos ler a palavra de Deus, porque ela é viva e eficaz. Nós precisamos dela nessa noite, mais do que nunca. O mundo está falido. Sociedade caindo aos pedaços. Não há conserto mais para esse mundo. Mas para você que nasceu o sol da justiça. A luz brilha para você nessa noite. Amém. Como cantamos aqui, a luz está brilhando para você. Amém. Graças a Deus por isso. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Gênesis. E eu quero falar um pouquinho a respeito dessa imagem de Deus. Não como nós pensávamos, mas como o profeta nos ensina. Porque só vai no arrebatamento quem em outras palavras... Quem Malaquias 4 chamou e apresentou a imagem de Cristo. E você tem que se identificar, nós temos que se identificar com essa imagem para ir no arrebatamento da igreja. Senão, quando Deus chama, tem que aparecer uma imagem igual a Ele. Não a fotografia apenas, vamos ver um pouquinho, para nós ser mudado dessa dimensão. Não há outro segredo, não há outra coisa, não há mistérios. Nós se movemos, às vezes, tantos com mistérios, esquecemos de ver o que Deus está falando nesse dia para nós. Amém. Gênesis 1, 24. E disse Deus,
produz a terra alma vivente conforme a sua espécie, gado e répteis, bestas, feras da terra conforme a sua espécie. E assim foi. E fez Deus as bestas, feras da terra conforme a sua espécie, e o gado conforme a sua espécie, e todo o répte conforme a sua espécie. E viu Deus que era bom. E disse Deus: façamos o homem a nossa imagem conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil e que se move sobre a terra. E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus os criou, macho e fêmea os criou. Amém. Nós vamos entender que não é uma imagem literal, como nós pensamos. Ah, eu sou parecido com Jesus, vou deixar a barba crescer. O porte da fotografia qual nós vimos é parecido. Talvez eu me semelhe com essa imagem que Deus fala, que Deus criou, não. É o homem interior que nós vamos ver. Um outro ponto que eu quero destacar aqui é a palavra domine. Nós estamos vivendo um tempo crucial, e sem essa palavra, que não foi você que foi buscar, foi Deus que deu, nós não seremos nada. Nós vamos ver um pouquinho nessa noite, nesse tempo que nos resta, essa palavra chamada domine. Tudo está nas nossas mãos. Soberano Deus, nós estamos agradecidos porque o Senhor pensou em nós. E o Senhor criou nós a sua imagem e semelhança. E nós não temos contato com nenhuma outra imagem nessa terra aqui. Mas nós queremos ser a imagem do Deus vivo, o Deus criador de todas as coisas, o Deus que nos salvou, o Deus que nos perdoou, o Deus que nos libertou. Essa imagem que o Senhor está buscando outra vez, foi essa imagem que Deus criou. Pai, tudo está nas tuas mãos nessa noite, Pai. Eu oro pedindo a tua misericórdia, a tua graça. Sem ti nada podemos fazer. Nós necessitamos de ti nessa noite, Pai, mais uma vez. Então nos ajude a avançar um pouco mais. Obrigado, Senhor, por esses irmãos. Obrigado pela vida de cada um. Obrigado porque o Senhor já curou os pedidos de oração que foram feitos. O Senhor já respondeu a oração que o irmão Cristiano fez. O Senhor cuida de nós. O Senhor se importa com nós. Nós estamos agradecidos com isso, Pai. Nós oramos em nome do Senhor Jesus Cristo, para a glória de Deus. Podeis assentar enquanto os irmãos louvam ao Senhor. Onde está o Deus de Elias? Seus milagres, suas maravilhas. Teremos nossa própria experiência, ou seremos vãs repetidores de uma biografia? Apenas isso. Como Geazi, que andou com o profeta e sempre esteve ali, e podia contar em detalhes e glórias todas as histórias. Apenas isso. Porque não tinha fé para viver e
natural. Não via nuvem de anjos e os inimigos derrotados no final. Mas nós queremos mais. A terra é nossa e vamos possuí-la. Somos mais que capazes. Os capatazes do Egito não existem mais. Não existem mais. A segunda cavalgada são anjos em revoada. É Eliseu e a porção dobrada, a obra-prima consumada. Filhos adotados falando a palavra em lugar do Pai. A segunda cavalgada é a pomba guiando as águias. É a voz que encerra o tempo, trazendo graça e julgamento. A voz de arcanjo chamando aos que dormem para a ressurreição. Moisés se foi e Deus levantou a Josué, que liderou a Israel a terra prometida, debaixo da promessa. Não tu mandei eu. Esforça-te, tendes bom ânimo. Não te pasme nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo. Por onde quer que andares, queremos mais. A terra é nossa e vamos possuí-la. Somos mais que capazes. Os capatazes do Egito não existem mais. Não existem mais. Eliseu e a porção dobrada, a obra-prima consumada, filhos adotados falando a palavra em lugar do Pai. Em lugar do Pai. A segunda cavalgada é a pomba guiando as águias. É a voz que encerra o tempo, trazendo graça e julgamento. A voz de arcanjo chamando aos que dormem para a ressurreição. Lembre-se bem, o Deus que não mente a Elias diz: vai e unja Eliseu e a Jeú e ao rei da Síria. E sua palavra não pode ser quebrada. Mas coube a Elias, que tão somente ungiu ao primeiro, a outra parte se cumpriu em Eliseu. Na segunda cavalgada, então queremos, queremos mais. Terra é nossa e vamos possuí-la. Somos mais que capazes. Os capatazes do Egito não existem mais. Não existem mais. Cavalgada são
Eliseu e a porção dobrada, a obra-prima consumada, filhos adotados falando a palavra em lugar do Pai. Em lugar do Pai, a segunda cavalgada é a pomba guiando as águias, é a voz que encerra o tempo trazendo graça e julgamento, a voz de arcanjo chamando aos que dormem para a ressurreição. O Espírito, a esposa dizem vem, e quem crer diga amém. A voz final pra era final, ele é o alfa e nela o ômega. O Espírito, a esposa dizem vem, e quem crer diga amém. A voz final pra era final, ele é o alfa e nela o ômega. O Espírito, a esposa dizem vem, e quem crer diga amém. A voz final pra era final, ele é o alfa e nela o ômega. O Espírito, a esposa dizem vem, e quem crer diga amém. A voz final pra era final, ele é o alfa e nela o ômega. O Espírito, a esposa dizem vem, e quem crer diga amém. A voz final pra era final, ele é o alfa e nela o ômega. Graças a Deus. Esse hino já vai mostrar o que nós somos. Nós estamos falando no lugar do Pai, não estamos? Nós temos que tirar o medo nós. Nós cantamos o que nós cremos e nós pregamos o que nós cremos. Se nós estamos cantando isso, é porque nós cremos nisso. E se nós estamos pregando isso, porque nós cremos nisso. Não é uma coisa que vimos falar de terceira mão. Nós próprios estamos vivenciando isso em nosso dia. Isso é maravilhoso. Deus, quando criou nós a sua imagem e semelhança, não foi para pedir opinião para terceiros. Ele criou nós igual a Ele. Nós vamos falar no lugar dEle. E Ele, dentro de nós, sustentará cada palavra que você falar. Não é uma opinião de terceiro. Eu acho que vai dar certo. Já deu certo pelo sangue de Jesus Cristo. Então, quando Ele criou nós essa imagem e semelhança, Ele criou para que nós tivéssemos domínio. Não ser dominado. Mas quando Deus criou esse homem interior, nós vamos falar, não é esse de fora? Esse aqui de fora vai para o bar. Vai tornar pó de novo, mas o de dentro, quando Deus criou essa imagem e semelhança, Deus não tinha, era um espírito. Ele criou Deus, você e eu, uma imagem e espírito, disse o profeta. É esse espírito que está conduzindo você essa noite. Não a imagem de barba, cabelo em cima dos ombros, não. Ele criou você uma imagem e espírito dentro de você. Porque de acordo com a Bíblia, Ele falou, eu vou e eu volto. Eis que eu estarei convosco, até mesmo em vós, até a consumação do século. Isso é o que retornou. Essa imagem que quando Malaquias 4 veio em sua casa, ele retratou a imagem que você é. A Bíblia não veio mostrar uma pessoa diferente para você. A Bíblia veio mostrar essa imagem que Deus criou lá em Gênesis. Outra vez aqui no fim, quando Deus se apresenta para você, em outras palavras, tirou a foto, entrou dentro da sua casa e mostrou. No princípio, você ficou, quando veio essa mensagem, você ficou meio, será que é? É isso tudo?
Será que é isso mesmo? Quando Deus entrou na sua casa e mostrou a original imagem, que era Ele mesmo, você reconheceu quem você era. Você disse: opa, agora eu sei quem eu sou. Agora eu tenho domínio. Não mais dominado. Mas agora nós temos domínio sobre cada coisa que rasteja nessa terra. Cada doença, cada enfermidade, cada mal, cada potestade do ar. Nós fomos criados essa imagem. E você recebeu essa imagem quando Malaquias 4 veio declarar quem você era. Até então, nós não sabíamos quem nós éramos. Mas quando essa mensagem chegou, irmão Rubens, veio apenas mostrar quem você é. E você é o que essa noite? É um perdido? Não, você é a imagem que Deus criou lá em Gênesis, manifestada outra vez aqui no tempo do fim, dando glória a Deus por o que Deus fez por você, pelo que Ele fez por nós. Essa imagem teria que aparecer de novo aqui no fim. E essa imagem nada mais é, diz o profeta, do que o Espírito Santo vivendo dentro de mim e dentro de você. Agora, se nós observarmos esse domínio, você já dominou o mundo. Você quer dominar mais o quê? Você já dominou Satanás? Nessa tarde ele queria que você ficasse em casa. Você dominou ele e veio para a igreja dar glória a Deus. Você veio para a igreja dar glória a Deus, porque você dominou ele. E você vai dominar muito mais, porque o dia é mau. A hora é cruel, a hora é triste. Mas se você tem essa imagem dentro de você, que é o Espírito Santo, você vai dominar tudo. Já dominou. Você já dominou. Não é que vai dominar. Você já dominou. Você já dominou a incredulidade. Você já dominou sua família. Você já dominou os pensamentos que você tinha. Quando essa mensagem chegou, quando essa imagem Deus retratou e mostrou quem você era, não apenas para ficar alheio por aí andando, não. Quando essa imagem veio, ela veio para dar domínio para você. E você tem o domínio. Você já dominou tantas coisas e vai dominar muito mais, que nós vamos precisar disso. Nós vamos precisar do que nós temos pregando, nós vamos precisar porque o mundo está caído, a política falida, nós estamos indo embora desse mundo. Então, nessa era maligna, o diabo soltou 200 milhões de demônios, e para dominar, conforme está escrito aqui, você precisa ter esse espírito dentro de você para controlar 200 milhões de demônios que estão soltos. Não se engane, nós não vamos dominar nada sem o Espírito Santo. Nada. Nós vamos ter o diabo amarrado por um pouco de tempo só. Com alguma cultura, com alguma religião, sem o Espírito Santo, nós não vamos dominar coisa nenhuma. Mas com Ele nessa noite, nós já dominamos tudo que está debaixo dos nossos pés. Porque Ele, dentro de nós, está te dominando. O mundo te oferece tanta coisa. Aí você se levanta e diz: dá licença, eu não quero. Você já dominou. Aí vem um pregador falido, querendo dividir Deus, você já dominou aquilo. Você já dominou o problema que tinha na sua casa. Irmão Daniel, vi o pedido aqui. Somente creia. O domínio está na nossa mão. Nós é que às vezes não sabemos como dominar isso, mas ele já está na nossa mão. Então, nessa noite, nós nos alegramos na sua presença. Isso... A Carol falou domingo, retrasado. O amor não tem medo. Eu creio nisso. Será que um cristão que tem Deus, Deus é amor, vai ter medo de alguma coisa que vai acontecer? Não. Nós não temos medo. Nós temos temor do Senhor, que é diferente de medo. Nós não viemos aqui com medo de Deus que vai nos chicotear. Nós temos temor quando entramos por essas portas
e sabemos que Ele está aqui, mas nós não temos medo, não. Nós temos alegria quando chegamos na Sua presença, por isso nós cantamos, nós glorificamos, porque nós não temos medo. Deus não bota medo em ninguém. Ele pede apenas uma coisa: olha, tenha temor de mim. Se você tem temor, tudo é possível para aquele que crê. Deus não vai te abandonar pelo caminho, não. Não pensa que Deus esqueceu de você. Se você teme Ele, Ele não te abandonou, não. Ele pegou você pela mão, trouxe aqui essa imagem real que Ele criou. Isso aqui não é uma fotografia que queimou o filme. Não. Essa imagem foi criada por Deus. Você é a imagem e semelhança de Deus em um espírito. Por isso Paulo pôde falar: por um espírito somos todos batizados nesse corpo. Qual é o corpo? O Senhor Jesus Cristo. Veja que o domínio está sobre nós essa noite. E você pode dominar a atmosfera que está ao seu lado. Você pode criar mundos, porque a palavra de Deus fala isso. Você pode acabar com o problema, você pode criar um baita problema, porque o domínio está na sua mão. Nós podemos criar, como podemos tirar também, porque esse domínio foi dado, essa chave foi dada para nós, como nós vimos no último domingo. Quando Pedro recebeu a transferência de autoridade, ele recebeu uma chave junto, e com essa chave, disse Jesus: você pode abrir, pode fechar, pode fazer o que você quiser. Todas as coisas são possíveis para aquele que crê, e tudo está nas nossas mãos. Deus não vai fazer o que é para nós fazer. Se você tem desejo de evangelizar, de cantar, de tocar, faça, porque tudo está nas nossas mãos. Deus não vai fazer a parte que é para mim fazer. E Deus não coloca medo na igreja. Deus coloca temor. Nós sabemos que quando entramos por essas portas, nós devemos sentir o mais indigno dos homens. Nós devemos chegar aqui o mais indigno dos homens. Se precisa acertar, vamos acertar, porque a hora é tardia. Nós não estamos brincando. Nós estamos indo embora um dia desse. Nós não estamos aqui gastando tempo em vão, ouvindo, e nunca acontecer nada em nossa vida. Nós temos ouvindo, mas também temos vendo. Que nem o profeta pregou: ouvi, mas agora você está vendo. Você está vendo a manifestação de Deus em nossas vidas, em suas vidas. Você vê que hoje, quando você levantou, Ele cuidou de você. Você sabe que hoje, quando você levantou, o diabo também deu passo junto com você? Diz a Bíblia. Ele deu passo com você, e se ele pudesse, ele acabaria com sua vida. Mas tem um que é em sua imagem, que se levantou com você essa manhã, fez você respirar, fez você andar, e Ele está guardando você nessa noite. Ele está te guardando. Ele, não eu, não o homem, Ele. Nós devemos lembrar disso. Graças a Deus. Como queremos ir embora sem lembrar das coisas que Deus está fazendo conosco? Era você alvo, o alvo que o diabo não tira a mira 24 horas por dia. Disse o profeta: ele tem todas as armas do inferno bem na sua direção. Verdade. Mas, aleluia. Mas o que, que ele vai fazer? Se o sangue está cobrindo você nessa noite. Se o sangue está por você. Vendo eu o sangue, a bala vai te atingir? Não, passarei por alto. O anjo da morte já visitou a terra, mas você foi guardado nessa noite. Você foi escondido dentro do sangue. No Egito, Êxodo 12, o anjo da morte descia, e se ele não visse o sangue, ele exterminaria aquela casa. Parou para pensar você um pouquinho? O anjo da morte já desceu. Sentença, fato consumado. Quantas casas que ele assinalou ali, que exterminou. Tão vivo, com aparência de vivo,
mas estão mortos espiritualmente. Estão vivos. Estão aí na política, estão na religião, estão em todos os lugares. Mas o anjo da morte já matou espiritualmente. Mas você não. Ah, você não, você foi, ele passou por cima. Por isso, quando Deus abriu essa porta, você entrou. O que está acontecendo aqui dentro, o mundo não sabe. Jesus disse, o mundo não me verá, mas vós me vereis. Por isso precisamos um dos outros. A hora é mais tarde do que nós pensamos. Deixa o pastor vir que ele vai botar esses ventiladores que estão quebrados aí funcionar. Ele vai botar funcionar isso. Porque a hora é tardia. Mundo em trevas. Nós precisamos muito um do outro. Nós não vamos no arrebatamento com contenda um com o outro. Nós vamos no arrebatamento quando nós pedir perdão para o outro. Né, Cristiano? Quando nós pedir perdão para o outro. Nós erramos, mas aqui é a misericórdia. Nós falhamos, mas aqui é a misericórdia para você. A misericórdia para mim. Então, nós precisamos um dos outros. É só um doido da cabeça que pega um louco. Que pega uma faca e corta um dedo fora do seu corpo, porque não quer aquele dedo. Quem que faz isso? Só um louco. Verdade. Será que o irmão Antônio, eu vou cortar ele fora do meu corpo? Não preciso dele? Nós precisamos um dos outros. Amém. Só um demente faz isso. Verdade. Mas eu preciso de você, você precisa de Amém. Mim. Amém. Então, nessa noite, nós estamos sentados em lugares celestiais, em Cristo Jesus. Quando Deus vier recolher o seu povo, não vai faltar nem um dedo, nem uma orelha, nem uma perna, nem um braço. Todos nós nos uniremos a Ele. Porque nós somos membros uns dos outros, diz a Bíblia. Nós somos parte dEle. E nós não vamos ficar aqui. Quem ficar aqui vai sofrer consequências. Mas antes que as bombas, que a Rússia tire, aperte o gatilho das bombas, nós teremos ido embora no arrebatamento da igreja. Eu creio. Graças a Deus. Nós estamos que estar preparados como se daqui a um minuto ele me visitasse e visitasse você aqui. Mas vamos continuar trabalhando. Se ele viesse daqui a 100 anos, constrói, paga suas contas, troque o pneu do seu carro, faça o que você achar que tem que fazer. Mas preparado? Como fosse ele vir agora. Como ele fosse vir hoje, agora. Que esse seria o último culto meu, o último seu. O que você ia fazer se você soubesse que esse era a última vez que você sentaria aqui dentro? É para pensar? Amém. É de se pensar, o que, que você faria se hoje você entrou por essas portas e você sabia, eu não vou mais lá, porque eu vou partir. É de pensar um pouquinho. Mas não é o último culto, porque se nós terminarmos aqui, nós vamos continuar glorificando no outro lado. Nós não morremos, nós só trocamos de dimensão. Se esse corpo terá-se desfazer, tem um esperando por mim lá em cima, tem um esperando por você lá. Aquele não tem dor, aquele não paga a conta, aquele não sofre, aquele não cai o cabelo, aquele não perde o dente. Aquele é um corpo perfeito que foi criado pelo Senhor Jesus Cristo. É esse que eu estou lá. Esse que eu estou lá. Esse é que eu vou. Porque Deus não coloca medo. Deus abre os nossos olhos. Que importa se eu vou para a sepultura, você? Daí? Lá tem um corpo não preparado pelo cabeleireiro, pelo dentista, arrumando o dente. Não. Lá tem um corpo que ele foi preparar. Amém. E é para lá que eu estou indo. É para lá que você está indo nessa noite. Então, domine esse fato que você pensa que você não pode, que nós não podemos. Deus já disse, ó, eu te dou domínio. Está nas tuas mãos agora. Transferência de autoridade. Deus dá isso para quem Ele predestinou antes da fundação do mundo. Então não se incomode.
Porque só vai vir aqui ouvir isso aquele que Deus predestinou a isso. Senão você prega, mostra, dá literatura, faz um monte de coisa. Se o seu nome não estiver aqui, no livro da vida do Cordeiro, desde antes da fundação do mundo, não vai ouvir coisa nenhuma. Vai chamar você de louco. E que chame. Eu sou louco por Jesus. Amém. E nós somos loucos por Jesus Cristo. Amém. E deixe que chame. Então o domínio está na nossa mão essa noite. O profeta pegou a chave, duas mensagens. A chave para a porta e portas na chave. Portas na porta. Então existem portas que direcionam para uma porta. Quais as portas? Você tem todas elas as chaves. Já ouvimos. Se você não tem, o irmão Rogério Braguinho tem. O Carlos não tem, mas o irmão Rogério tem. Ele que me deu. Pede para ele. Tem? Então tem portas. Em uma porta. Aí o profeta explica isso. Para que ele ia pregar o título? Portas. Porta na porta. É. Portas na porta. Para que esse título? Tem nada a ver? Nossa mente poderia imaginar isso. Mas existem portas que você entra pela porta e você vai abrindo. Todas elas. Você pode ter um domínio para abrir o que você quiser. Fechar o que você quiser, se você entrar pela porta certa. Amém. E a porta é Jesus. Amém. Verdade. Mas veja, vamos caminhar um pouquinho aqui, nesse sentido aqui. Então Deus trabalha com tipos na Bíblia, mais simples do que a palavra de Deus é impossível. Ele usa porta, ele usa espada, ele usa várias maneiras para ensinar nós, para mostrar. Ele disse, eu sou a porta. Aí você, Deus foi tão bom que faz construir templos, envia o profeta e mostra o que tem atrás de uma porta, como se abre uma porta, tudo isso nós já vimos. Mas ele também, em outras escrituras, ele se mostra através, a palavra de Deus é uma espada de dois gumes. Vocês conhecem a escritura? Mas diz o profeta, uma espada pendurada na parede, sem uma mão para usar, não faz nada. Ela não corta, ela não tem benefício nenhum. Mas uma espada, uma ferramenta, na mão de quem sabe usar, ela faz o que tem que ela foi projetada para fazer. Amém. Verdade. Então Deus, ele se mostra de vários tipos, de várias maneiras, na simplicidade, para nós poder entender que ele sendo a palavra, ele sendo a espada, mas ele precisaria de uma mão que segura essa espada. E quando Deus criou a imagem e semelhança de Deus sendo você, ele deu essa autoridade, olha meu filho, eu sou a espada, mas eu vou te dar ela na tua mão. Agora você domina com isso, sai cortando. Em outras palavras, sai botando o exército do inimigo para correr, para botar para o chão. Porque você tem a espada na mão. E uma espada pendurada na parede ou dentro de uma bainha não funciona, não corta nada. Mas deixa um homem que sabe usar ela. Pega ela, tira da bainha, coloca na mão, vai fazer o serviço que ele tem que fazer, aí você vai ver o resultado daquilo. Deixa essa espada, que é a palavra, cair na nossa mão, como já caiu. Certa, eu duvido que tenha um demônio que para na sua frente, você tendo a espada, que é a palavra, na mão. Você não vai ter medo. Você vai ter temor de Deus. Mas desafiar o inimigo com medo é a pior coisa. Como que nós vamos desafiar 200 milhões de demônios com medo? Nós trazemos para a igreja, viemos, muitas vezes com culpa. Deus não precisa entrar aqui dentro da igreja, nós chegarmos aqui com um saco de culpa, de ofensas. Deixa o saco de culpa ali fora, entra para a igreja livre. Amém.
Entre aqui para adorar Ele. Entre aqui para glorificar Ele. Entre aqui para saber quem você é. E depois que termina o culto, não vai ali fora e pega o saco e leva para casa de novo. Não, não. Chuta isso, essa mamba para longe de ti aí. Chuta isso para longe. Você já foi pago um preço a teu respeito. Você já foi perdoado. Os seus pecados foram apagados. Ele já curou as suas enfermidades. Já te colocou você sentado em lugares celestiais em Cristo Jesus, dando glória a Deus. Não necessita de nós vir aqui para dentro, na sua presença, com medo. Deixe o medo lá fora. Glorifique a Deus. Dê glória a Deus, porque Ele é o Deus Todo-Poderoso que te salvou, que te libertou. Agora, se você entrar aqui com fardo de culpa, Deus não vai te abençoar, não. Se você não aceitar o que Ele te deu, que Ele já te perdoou, então você pode orar 3 dias, 3 noites. Não acontece nada. Ele te deu perdão, você disse que não foi perdoado? Verdade. Qual o problema? Se Ele já te perdoou. Ele já pagou o preço por mim e por você. É aceitar o que Deus deu. É simples. Se eu dou um presente para uma pessoa e ela rejeita, aquele presente fica para mim de novo, porque a pessoa não quis. Deus quer dar as bênçãos para você. E se nós rejeitar, Ele vai ficar para Ele. Ele disse, filho, eu já paguei o preço por ti no Calvário. Na cruz do Calvário eu derramei o seu sangue por ti. Você quer ou não quer? Vai aceitar ou não? É isso que Deus está falando essa noite. Amém. Ele já pagou um preço por você. Aleluia. Fica aí no canto, se nós quisermos ficar no canto como um coitado. E o diabo vai montar em cima de nós e vai dar pulo em cima de nós. Vocês ganharam a maior mensagem, a maior palavra, o maior profeta, e vocês estão com medo de tomar o que é seu? Amém. Mas nós temos a resposta, como falou o irmão lá em Brusque hoje de manhã, nós temos a resposta, nós não temos medo. Amém. Nós queremos o que Deus está dando para nós. Amém. Verdade. Nós queremos, nós aceitamos o que Deus está dando para nós. Não com medo. Porque o medo coloca nós no canto da parede. Ficamos tristes, desanimados, e se bobear, nós nem temos força para orar, porque o medo faz isso, o diabo faz isso com nós. Mas nós nos levantamos como um exército invencível. Nós levantamos com a espada na mão agora. E devoramos cada cabeça do inimigo que vem na nossa frente. Para isso Deus criou essa imagem, que deu domínio. Domine, se você aceitar isso, você vai seguir em frente, amém, como um vitorioso. Amém. Se você rejeitar isso, você vai ter problemas com você mesmo, porque Deus já fez. Deus não vai vir dar outra promessa. Ele já prometeu e já cumpriu, amém, o que Ele prometeu para nós. Ele disse, eu vou e eu volto. Será que Ele não voltou ainda? Se nós temos aqui, crendo que Ele está dentro de nós, Ele disse, eu vou, eu volto. Nós estamos esperando Ele voltar? Ele já está dentro de nós. Amém. Já está andando em 2 pés. Amém. O seu Espírito voltou, está aqui dentro, manifestando o seu poder. Amém. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Efésios, um pouquinho, nesta noite. Efésios capítulo 6. Deus dá dicas para nós como que nós temos que fazer. Deus vai dando dicas, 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 e nós temos que tomar isso. Efésios 6, 10. Essa é a armadura de Deus, diz o profeta, e isso é o que Ele está esperando de nós nessa noite. Efésios 6, 10. Do demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder.
domínio. Revesti-vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas desse século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir o dia mau. E havendo feito tudo, ficar firmes. Estais, pois, firmes, sendo cingidos vossos lomos com a verdade e vestido a couraça da justiça, calçados os pés na preparação do evangelho de paz, tomando, sobretudo, o escudo da fé, com a qual podereis apagar os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, orando em todo o tempo, com toda súplica no Espírito, vigiando nisso com toda perseverança e súplica por todos os santos, por mim, para que me seja dada no abrir de minha boca a palavra com confiança, para fazer notório o mistério do Evangelho, pela qual sou embaixador em cadeias, para que possa falar dele livremente, como me convém falar. Amém. O que Deus está falando com isso? O que quer dizer isso, diz o profeta? Você não vai se ajoelhar aqui na igreja e ficar a noite toda orando, o dia todo orando, mas a oração, ela é uma chave, diz o profeta. Nós vencemos isso em espírito, porque isso é uma briga, não nessa dimensão aqui que você vê. É numa dimensão, numa outra atmosfera, com espíritos agora. E você vai receber esse poder, vai vencer isso orando em todo o tempo com oração e súplica no espírito. Você pensa e Deus sustenta. Você não precisa abrir sua boca ou parar de trabalhar para estar no Espírito. Mesmo lá no seu trabalho, mesmo fazendo o seu serviço, você está orando em Espírito. Amém. Porque o Espírito que está dentro de você está movendo você. Não é uma coisa que tem que abrir e falar. Porque disse Jesus, não é por muito falar, não é por isso. Mas por um Espírito são batizados nesse corpo, então... Nesse corpo, e você é o templo do Espírito Santo, você pode trabalhar e estar orando em súplica todos os momentos. Amém. Ou você não faz isso às vezes? Amém. Você está lá trabalhando e você se lembra, meu Deus, vê a sociedade falida, vê o mundo caído, e você pedindo misericórdia em espírito, orando em espírito, pedindo graça ao Senhor em espírito. Isso é orar em espírito. Amém. Não que você tenha que pegar o microfone e sair com uma caixa de som na rua, para todo mundo ouvir. Isso, disse Jesus, fazia os hipócritas na sinagoga e nas esquinas. Verdade. Mas você não, você recebeu essa imagem, o Espírito dentro de você, que está clamando, que está orando, que está buscando essa perfeição dentro de você. Amém. Não se engane, nós não vamos no arrebatamento sem o Espírito Santo. É tempo perdido. Ou nós temos ou não temos. Ou temos ou não temos. É se enganar nós mesmos. Você não engana nem os outros. Porque eles já estão enganados. Verdade. Se nós não tivermos o Espírito Santo, nós nos enganamos a nós mesmos. Mas o fato, disse o profeta, o fato que você tem ele, é que você não desistiu dele. Amém. O fato que você tem ele é que você está aqui essa noite. O fato que ele não abandonou você é porque você está aqui essa noite. Amém. Você está crendo em cada palavra que sai da boca de Deus. Amém. O fato que ele não abandonou você é que você está aqui essa noite. Quantos que entraram por essas portas e nunca mais voltaram? Verdade. Quantos estão lembrados? Cada um tem a lembrança de alguém. Entrou, veio, saiu,
nunca mais voltou, mas porque não tinha esse espírito. Mas porque você vem ano após ano, dia após dia, amém, noite após noite, culto após culto. Amém. O fato é que ele mora dentro de você. Amém. Ele te trouxe aqui. Eu creio. Não há lugar para outro. Por isso, o fato que você, ele não perdeu você e você não perdeu ele, que você está aqui. Amém. É simples. Vamos fazer a coisa mais simples do que já é. O fato, irmã Iva, que ele não te abandonou, é que você está aqui. Graças a Deus. Isso era motivo de nós dar glória a Deus para ele, glorificar a ele. Glória a Deus. Dizer, Senhor, olha tantas debilidades, tantas fraquezas. Tantos vai e vem da nossa vida, mas mesmo assim ele não nos abandonou. Tantos vai e vem da vida. Tantos. Se Deus olhasse para nossas quedas, meu Deus, mas olha só o tanto que Ele te amou, vida. Amém. Nos vai e vem nós, nos altos e baixos, Ele nunca nos abandonou. Amém. O fato que você tem Ele, Oséias, é que nas suas, nos seus altos e baixos, Deus estava contigo. Amém. Esse é um fato que prova que nós estamos no caminho certo. Amém. Porque se nós olhássemos para nós mesmos, nós não estaríamos nem aqui. Mas o fato é, Ele te amou primeiro. Ele criou você a sua imagem e semelhança. Para perder você, não. Deus não perdeu nenhum do que eles. Do que Jesus falou, Pai, do que me desse, nenhum eu perdi. Amém. Sabe por quê? Que você não se perdeu, nem eu? Foi um presente de Deus. Amém. Um presente de Deus. Pode ver, cada vez que nós tentamos sair fora, Deus pega pela mão e puxa de volta para dentro. Glória a Deus. Eu estou alegre com isso. Amém. Eu estou alegre com isso. Amém. Eu estou alegre com isso, porque cada vez que eu tento sair, eu sei que tem uma mão forte que me coloca no lugar de novo. É, o teu lugar é aqui, ó. Uma mão forte me coloca no lugar de novo. Uma mão forte me coloca no lugar de novo. Por quê, Cesário? Ninguém dá valor para você, nem para mim. Mas ele gostou tanto de você, tanto, tanto. Ele te amou tanto, gostou tanto do seu jeito, do seu cabelo, do seu modo de ser, que ele disse, eu vou entrar lá dentro. Eu vou morar lá dentro. O vaso, o tesouro, não está por fora do vaso. Tesouro está dentro do vaso. Amém. Deus tinha o grande mistério de Deus, um super sinal. O grande mistério de Deus foi Ele próprio descer e morar dentro de um homem como Jesus Cristo, que era o próprio Deus e mais, foi mais além. Ele te amou tanto, gostou tanto de você, simpatizou tanto, em outras palavras, que Ele disse, olha, eu dou o presente para Ele, eu vou junto com Ele, e eu quero morar com Ele. Amém. Mesmo que você abandone Ele, Ele não te abandona. Amém. Por quê? Predestinação, antes da fundação do mundo. Ele escolheu você. Ele sabia que você estava aqui nessa era maligna, 200 milhões de demônios soltos, mas Ele também sabia, Machado, que embora você seja, não seja de acordo com a sua vizinhança quer, mas você é de acordo como Ele quis, amém, antes da fundação do mundo, desenhou o projeto dele, é você, é esse tipo, e Deus, essa imagem que Deus está restaurando outra vez na igreja. Eu estou contente de saber essas coisas. Deixa eu ver aqui uma leitura, a mensagem de unidade. Sabemos que o mundo está caído. Terremoto por todos os lugares, rio ficando vermelho, sangue, a lua ficando vermelha, tantas coisas, tantos sinais, e se você olhar só para isso, você fica meio com medo, não fica? Nossa, olha os acontecimentos.
Mas quem tem um profeta e tem um galardão de profeta, não tem medo. Nós temos alegria nessa noite. Eu quero ver chegar essa hora, mas não eu me mover. Eu quero ver chegar essa hora para ver Deus se mover a meu favor e a teu favor. Não se esquente a cabeça. Ele vai levantar e já te defendeu e vai defender você quantas vezes que precisa. Ele vai te defender quantas vezes você precisa. Não é esperar. Será que Deus vai vir? Tire isso de sua cabeça. Deixa vir. Deus estará do seu lado para te defender, para te guardar de toda hora do mal. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Porque se nós olharmos os acontecimentos, nós vamos ficar com medo. Nós não temos medo. Vamos para casa descansado. Trabalhe amanhã. Erga a cabeça. Acho que foi aqui que orou alguém, eu não sei, em Blumenau. Vamos, o irmão Almiro, acho. Vamos erguer a cabeça. Para que ficar desanimado? Vamos erguer a cabeça. Vamos levantar. Vamos marchar para cima do inimigo. Quer ver o que diz o profeta? Mensagem de unidade. Nós sabemos que cometemos erros. Mas você não deve olhar para isso? Vocês creem que Deus enviou um profeta? Amém. Vocês creem em Malaquias 4? Amém. Então, fato consumado. Nós sabemos que cometemos erros, mas você não deve olhar para isso. Não são os seus erros, porque você sempre os terá, mas... Você vê, o seguinte é, seguindo as suas regras, seguindo o que ele disse para fazer, tropeçar, cair, não tem nada a ver com isso. Um verdadeiro servo de Deus, se ele se humilhar, ele se levantará outra vez, e se ele vacilar, Deus puxará ele exatamente de volta no caminho que era para ele ir. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Se Malaquias 4 veio para mostrar isso, eu não vou pedir licença para o diabo para falar isso. Nós vamos falar porque nós cremos nisso. Nós cantamos o que cremos e nós pregamos o que nós cremos. Vai olhar você para isso quando Malaquias 4... A não ser que você não aceite Malaquias 4, então... Fica olhando para os seus erros. Mas se Malaquias 4, se você crê nele, não olhe para isso. Ergue a cabeça. Vá em frente. Contanto que você esteja no caminho do dever. Mas se ele está fora do caminho do dever, Deus não está obrigado com ele. Mas desde que ele esteja no caminho do dever, Deus está obrigado com você. Você fez o seu dever bem feito essa noite. Você está aqui, ó, dando glória a Deus. Se você acontecer de você vacilar, de você errar, Deus vai atrás de você, coloca de volta no caminho. Por quê? No seu posto de dever, você não abandonou. Você não foi lá festejar a política. Você veio aqui festejar a sua vida eterna, que Ele te deu antes da fundação do mundo. Veja... Como é bom essas coisas. Medo para quê? Agora, para quem não aceitou isso, é lógico, vai estar sempre com medo. Cada falha que você comete, você fica desnorteado. Mas Deus disse, não olha para isso. Olha um pouquinho mais além, cantamos, olha mais além. Vê o que Ele prometeu. Agora você fica olhando... Os seus erros, você não aceitou Malaquias 4, então. Então tem que bater a cabeça mesmo. Mas para quem aceitou Malaquias 4, nasceu o sol da justiça. Ele veio trazer alegria, veio tirar o medo, não trazer medo. Agora, quem não aceitou Malaquias 4, aí vai estar com medo mesmo. Vai estar desnorteado. Medo de tudo o que acontece na vida. Mas nós não estamos com medo. Nós não estamos com medo. Veja o que ele diz aqui no outro, mais adiante. Ele fala assim, porque diz o profeta,
que uma corrente ela não é mais forte do que seu elo mais fraco. Nós entendamos isso. Romanos 8, capítulo 28, versículo 28. Também fala um pouco disso, diz o profeta. Uma corrente não é mais forte do que seu elo mais fraco. Amém. Agora, Romanos capítulo 8 diz que o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Mas aonde está esse elo mais fraco seu? Aí a gente, sem um profeta, caminha vagando, olhando em várias direções, atirando para vários lados. Ah, é quando eu tomei um litrão de vinho hoje. Deus, me perdoe a minha fraqueza. Isso é tonteria, Deus não trata desse tipo de fraqueza, Ele mostra isso. Ah, hoje eu passei da conta. Estou citando só um exemplo, né? Ah, tomei um litrão de vinho. Estou com fraqueza hoje. Deus me perdoe minhas fraquezas. Não é este o seu elo mais fraco, disse o profeta. Não é esse. Ah, hoje eu cometi engano. Falei mal do irmão. Me ajude em minha fraqueza, Senhor. Não. Não é esse o elo mais fraco seu. Veja o que diz o profeta. Depois vocês podem ler, unidade. Vem, não simplesmente dizer, bem, eu vou à igreja, eu creio em Deus. Ora, o diabo no inferno, cada diabo no inferno, crê nele também. Nós estamos numa situação que o próprio diabo crê e estremece, diz a Bíblia. Nós também cremos, mas o diabo também crê. E daí? Qual o elo mais fraco? Qual, se a corrente pode ser forte, bem grossa, mas toda a força dela, ela não é mais forte do que seu elo mais fraco. Veja o que ele diz. Mas isto somente toma uma palavra, que quebra o companheirismo bem ali. Uma corrente não é mais forte do que seu elo mais fraco. Veja o que diz. Aonde mais sua fraqueza está? Aonde? Em beber um litrão de vinho? Ficou alegre? Cantou? Regozijou? Não é essa a fraqueza que Deus está falando. Aonde mais sua fraqueza está em descrer na palavra de Deus? Esse é seu elo, diz o profeta. Esse é o nosso elo mais fraco. É em descrer no que Deus falou que você é. Porque às vezes Deus fala que nós somos filhos, cantamos que nós somos filhos, mas a hora de tomar uma posição, na hora de nós ter o poder, na hora de nós pegar a chave, o elo mais fraco é ali. Aí você fica olhando, nós ficamos olhando para os deslizes, para os erros, por o tomar, por o beber, por o fumar. O seu elo mais fraco, o meu, é indiscreto no que Deus disse que você é. Ali essa corrente rompe o companheirismo com Deus. Amém. Às vezes a gente precisa de um profeta para mostrar. Ah, mas eu fiz isso, fiz aquilo. O seu elo mais fraco está em não crer na promessa que Deus deu para você nesse dia. Aleluia. O que é que Deus está falando que você é essa noite? Você é mais do que um vencedor, porque Ele venceu por você. Agora, se você não crê, rompe bem aí o companheirismo com Deus. Essa corrente, esse elo fraco é exatamente ali, em não crer na palavra de Deus. Mas nós temos crendo nessa noite. Nós cremos que somos filhos. Nós cremos que temos poder para atar e desatar, abrir e fechar. E as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Deus vivo. Agora, se você passar essa, transferir isso para outro, bem ali a corrente rebenta. O seu companheirismo com Deus rebenta bem ali. Às vezes a gente pensa que é outras coisas. Mas um profeta veio para abrir nossos olhos. Amém. Graças a Deus. Uma corrente não é mais forte do que seu elo mais fraco. Aonde mais está a sua fraqueza? Em descrer na palavra de Deus? É aí onde você
deseja colocar um elo novo, forte como o restante. Se você crê que Jesus Cristo salva, então você deve colocar esse elo bem ali. Se você crê que Ele cura, você deve colocar esse elo bem aí. Se você crê que Ele, se você crê que Ele era, você crê, você deve crer que Ele é. Aleluia. Se você crê que Ele era e está querendo saber o que Ele é, aquele elo romperá. Então você está perdido. Veio o que eu quero dizer? Isso é duro, mas é verdade. Você deve crer em cada palavra que Ele disse. E tudo que Ele disser. Agora você diz, bem, agora, irmão Brana, as denominações, bem, agora ouçam, eles estão com a palavra, está bem. Mas se eles negam aquela palavra, então não está certo. O diabo outra vez vem. Qual é a... Que tal certa igreja? Eu não sei de nada sobre essa igreja. A única coisa que eu sei é sobre esta palavra. Agora, como você vai crer em uma igreja quando há mais de 900, já aquele tanto, denominações diferentes, cada uma delas dizendo ser a que tem a verdade? Agora, onde você iria? Você tem que ter fé em algo. Bem, você diz, eu tenho fé em metodista, batista, luterano e assim por diante. Seja o que for que você tenha fé naquela organização, se isto é contrário à palavra de Deus, você está fazendo a mesma coisa do que Eva fez. Exatamente isso. Você está fazendo exatamente o que ela fez, tomando a palavra de Deus e fazendo ela. Bem, há uma classe melhor de pessoas aqui, um edifício melhor, maior, eles são homens mais inteligentes, aquilo não tem nada a ver com isso. Satanás foi muito mais esperto do que Eva. Ela não estava mesmo no quadro, mas ela não estava suposta a ser esperta, ela tinha que ser obediente. Amém. É o que você tem que ter, eu. Não esperto, mas obedecer o que Deus falou. Amém. Que você é. O que, que Deus falou que você é? Você é um filho de Deus essa noite. Você é a imagem de Deus restaurada. Ele criou você para esse propósito. Agora, se você não aceitar, o que, que tu vai fazer, irmão Kevin? Não aceita? Deus está falando, você não aceita? Você está sujeito ao fracasso. É assim que funciona. Estava falando para o Job aqui, a história que vocês conhecem, daquele homem que estava preso, vou resumir bastante, porque o tempo já está indo. E alguém se compadeceu dele, foi até o presidente, pegou a assinatura para libertar aquele homem que estava preso e levou até a prisão e apresentou a assinatura do presidente para ele e disse, ó, você está livre. Você está livre. O presidente assinou. E o preso pensou que estavam debochando dele, pensou que estavam rindo dele. Ele falou, não pode ser o presidente mandar assinar num simples papel, num pedaço de papel. Ele esperava uma grande coisa. Ele esperava que talvez o presidente fizesse uma carta para ele, assinando a sua liberdade. Ele não deu ouvido àquele pedaço de papel. No dia seguinte, diz o profeta, foi fuzilado por não receber o que estava escrito no papel. Ele queria uma coisa linda, mas o presidente, na hora do apuro, pegou um papel lá, assinou, libertou ele. Ele não aceitou aquilo. No dia seguinte, foi fuzilado. Aí entrou em tribunal e tantas conversas, tantas coisas, e chegaram à conclusão de uma coisa. Um perdão só é perdão quando ele é aceito como perdão. Amém. Se não, se você aceitar que Deus já te perdoou, amém, e você não tem mais pecado, para você o perdão funciona. Amém. E se você não aceitar,
o diabo vai nos fuzilar ali na esquina, porque nós ainda carregamos culpa. Deus já levou nossas culpas na cruz do Calvário, já pagou o preço, já morreu por nós. Nós não temos culpa. Não, é aceitar o que Ele deu. É aceitar, não é? É simples. Aquele pedaço de papel estava a liberdade dele. Ele não iria morrer, mas não quis aceitar, porque queria vir uma coisa muito bonita. E às vezes Deus fala, Deus dá, Deus mostra, Deus bate na porta, e diz, eis que estou à porta e bato, se alguém abrir eu entrarei, cearei com ele, bate na nossa porta, quer dar o presente quase forçado, e nós não aceitamos. Verdade. Quer dar o perdão para nós, já deu. Amém. Mas nós olhamos do papel do Daniel. É o machado. Não era o papel, era o que estava escrito no papel. Você é um vaso que guarda o tesouro eterno, Deus. Não é esse papel de fora que se vê. É o que está escrito aí dentro a teu respeito. É o que vale. Disse a Bíblia, nós temos esse tesouro num vaso de barro. O que vale não é o vaso, é o que está dentro do vaso. Agora, se um perdão só é aceito, vale como perdão quando não é aceito. Isaías 53 falou, Jesus falou, disse, olha, levou sobre si todas as nossas enfermidades, as nossas dores, pagou o preço e ainda nós viemos para a igreja querendo um papel mais bonito. Amém. Ah, não é isso aí. Tem que haver uma escritura melhor. Melhor do que Isaías 53? Ele já pagou o que tinha que pagar. Não ficou um centavo para o diabo cobrar de Deus a meu respeito, a teu respeito. Não ficou nem um centavo. Nada. Nem um centavo. Nada. Nem o juro. Nada. Deus já pagou todo o preço que tinha que pagar por você. Nós ainda podíamos, fosse nós homens, poderia ir no banco chamar o Isaac para fazer correção do juro. Não ficou um centavo para trás. Deus já pagou o preço. Ou nós aceitamos, ou nós vamos ficar pendente ainda. Vamos esperar que ele vai ressuscitar para pregar algo novo para nós. É, talvez ele traz uma mensagem que vai tirar os meus pecados. Não, ele já fez. Isaías 53, Oséias lê todo o culto de ceia. Preste atenção. Não só fica olhando. Vamos prestar atenção no que está escrito. Vamos abrir ela para ver? Vamos abrir para ver? Isaías 53, só um pouquinho. É o que me chamou muita atenção. Digo, meu Deus, os acontecimentos que estão acontecendo. Deus bate na porta. E o que nós estamos fazendo? Estamos duvidando ainda que não estou perdoado? Eu estou perdoado. Nenhum centavo Deus deve para o diabo. Pagou com sangue. Pagou o preço que valia. Realmente, você valia mais do que o mundo inteiro. Ele pagou com sangue. Vamos ler isso aí, 53. Quem deu crédito à nossa pregação? Deus prega todo o culto através do pastor. Quem que dá crédito a isso? Lê. Está escrito. E a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como um renovo perante ele, como uma raiz de uma terra seca, não tinha parecer nem formosura. E olhando nós para ele, nenhuma beleza vimos para que o desejasse. Esse é você. Mas olha o que está dentro de você. O mundo não me verá, mas vós me vereis. Nenhuma beleza vimos para que o desejássemos. Era desprezado e o mais indigno entre os homens, homens de dores, experimentado no trabalho como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si.
e nós o reputamos como aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pela nossa transgressão, moído pelas nossas iniquidades, e o castigo que me traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós seremos fomos sarados. E pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como uma ovelha. Cada um se desviava pelo seu caminho. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido, mas não abriu sua boca. Hoje você deve abrir sua boca para glorificar a Deus. Ele ficou em silêncio lá. Para que você pudesse abrir a boca aqui, lá ele ficou em silêncio. Tinha razão para reclamar, tinha razão para dizer que não merecia, mas ele fechou sua boca, ficou em silêncio, para que você pudesse abrir sua boca hoje e dar glória a Deus pelo que ele fez. Não abriu, onde é que paremos? Foi oprimido, mas não abriu sua boca. Como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como a ovelha muda perante os seus tosqueadores, ele não abriu a sua boca. Da opressão do juízo foi tirado. E quem contará o tempo da sua vida? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, e pela transgressão do meu povo foi ele atingido. Seus pecados, sua transgressão, foi ele que levou. Ele foi atingido por você. É aceitar ou ficar com culpa ainda? E puseram na sua sepultura com os ímpios, e com o rico na sua morte, porquanto nunca fez injustiça, nem houve engano na sua boca. Será, irmão Rubens, que Deus se enganou quando disse que nós não tínhamos pecado? Será que ele se enganou quando ele deu vida eterna para nós? Será? Creio que não, né? Todavia ao Senhor agradou moê-lo, fazendo enfermar, quando a sua alma se puser por expiação do pecado, virá a sua prosperidade e prolongará os dias do bom prazer do Senhor, prosperará na sua mão. O trabalho de sua alma ele verá e ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, o meu povo, o justo, justificará muitos. Porquanto? Porque as iniquidades deles levará sobre si, pelo que lhe darei a parte de muitos, e com os poderosos repartirá ele o seu despojo. Porquanto derramou sua alma na morte e foi contado com os transgressores, mas ele levou sobre si o pecado de muitos e pelos transgressores intercede. Se você se enquadra aqui, que ele já levou seu pecado, para de orar para Deus para tirar seu pecado. Se você crê que ele já levou o seu pecado. Nós cremos que ele já levou, irmão Rogério. Já levou a minha dor, a sua, os nossos pecados. E essa é a resposta que nós temos para dar para o diabo essa noite. Fato consumado. Quando ele vem te acusar, diz, ó, já desce uma lida lá em Isaías 53. Manda ele ler lá. Manda ele ler. É isso que eu creio. É isso que nós estamos. Você não está contente nessa noite? Lá ele não abriu a boca, Oséias, para que você pudesse, se ele abrisse a boca, ele ia falar talvez o que eu e você ia falar. Eu tenho direito disso, eu tenho direito daquilo, eu tenho razão. A razão é do diabo. Eu tenho razão de falar, eu tenho razão de criticar, de fazer o que for. Lá ele não abriu a sua boca, para que hoje, nessa noite, nós pudéssemos abrir a boca, não para criticar, mas para dar glória a Deus. Dê glória a Deus, porque lá ele fechou a boca, você hoje pode abrir com entendimento. Glorifique a Deus, dê glória a Deus, porque ele merece toda a honra e todo o louvor. Ele é o nosso Deus, ele merece isso. Vamos colocar de pé, ele merece isso, mais do que ninguém. Então é momento de nós dar glória a Deus por isso.
Manda o diabo entrar lá e ler o versículo que diz: mas ele levou sobre si o pecado de muitos e pelos transgressores intercede. Aí se encaixa você. Dê glória a Deus por isso. Vamos aplaudir a ele. Ele merece. Glória a Deus. Dê glória a Deus por isso. Ele merece toda a honra e toda a glória. Nenhum outro homem. Ele lá podia abrir sua boca, mas não abriu. Ele esperou que a sua imagem, ele esperou 2000 anos para que sua imagem falasse hoje. Você fala hoje. Você está abrindo a boca no lugar de Deus. A imagem não é uma imagem que está na parede, não. É o Espírito dentro de você que está falando o que ele queria. Lá ele poderia falar, ele não falou. Ele disse: não, não tem problema, você não pode falar aqui. Mas lá no tempo do fim, tem um povo que vai se levantar e vai falar no meu lugar, como cantamos antes aqui. Você não está alegre? Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus, aleluia. Ah, se fosse dado a conhecer e todos os ex pudessem ver quem é você e de onde vens, se curvariam aos teus pés para ter um pouco do que tens, servindo ao Deus de quem tu és. Amém? Graças a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Vamos dar glória a Deus? Glória a Deus. Glória a Deus. Graças a Deus. Vamos cantar com o coração bem aberto nessa hora. Por tudo que ele fez por nós. Pelas palavras que temos ouvido. Pelo conforto que ele tem dado aos nossos corações. Nós queremos. Ele te agradou, agora você vai agradá-lo. Amém. Se quiser levantar as mãos, fique à vontade. Peregrino caminha pelas ruas e na simplicidade tua a multidão te esquece. Indiferente às notícias, às manchetes e tudo mais que acontece, somente o céu te interessa. Anelo azul que está além da dimensão do tempo, matéria em perfeição. Importa o que será daqui a alguns anos, pois nos teus planos só o que conta é a redenção. Cante. E com as coisas de teu Pai, comprometido em teu peito, escondidas vão as mais ricas promessas, pois para filho de adoção te deu predestinação, jamais subiu ao coração do homem o que te espera. Só da sua voz, pois para jamais subiu ao coração do homem o que te espera. Ah, se fosse dado, ah, se fosse dado a conhecer. Cante, deixa o irmão que está do seu lado ouvir. Quem é você? De onde vens? Se curvariam aos teus pés?
para ter um pouco do que tens, servindo ao Deus de quem tu és. E trocaria os seus palácios, toda glória e majestade, para viver como você ao passo da eternidade. Anelas, anelas o que está elegante, o tempo, matéria, tempo, matéria em perfeição. E não te importa, e não te importa o que será daqui a alguns anos, pois nos teus planos, pois nos teus planos só que conta é a e com as coisas de teu Pai, comprometido em teu peito, escondidas vão as mais lindas promessas. Para filhos de adoção, te deu predestinação. Jamais subiu ao coração do homem o que te espera, pois para filhos de adoção te deu predestinação. Jamais subiu ao coração do homem o que te espera. Se fosse dado, olhe para o seu irmão e diga: ah, se fosse. Olhe para o seu irmão, diga para ele. Pudesse ver quem é você? De onde vem? Cante olhando para o seu irmão. Maria, a teus pés, para ter um pouco do que tens, servindo ao Deus de quem tu és. Olhe para o seu irmão, diga: e trocariam seus palácios, toda a glória e majestade, para viver como você ao passo da eternidade. Assim fosse dado a conhecer. Se fosse, levante a sua voz. Quem é você? Ah, se fosse dado a conhecer, glória a Deus, cante bem alto. Ah, se fosse dado a conhecer e os próprios ex pudessem ver quem é você e de onde vens, se curvaria aos teus pés. Deus de quem tu és, e trocaria os seus palácios, toda glória, majestade, para viver como você ao passo da
Esse hino se cumpriu quando Jesus falou: o mundo não verá mais, mas vós verei. Todos os prefeitos, governadores trocariam de lugar se eles soubessem quem você é. Mas eles não sabem. Mas graças a Deus que você sabe quem eu sou e eu sei quem você é. Nós sabemos quem nós somos. Eles trocariam tudo por você para estar aqui dando glória a Deus como você está. Deus possa nos abençoar. Vamos curvar nossas frontes. Poderoso Deus, Pai querido, nós podemos cantar esses hinos com entendimento e ouvir as Escrituras, ver elas cumpridas nesse dia. O mundo não me verá, mas vós vereis. Pai, a imagem de Deus outra vez restaurada, falando. Aquele dia o Senhor não abriu sua boca. O diabo pensou: se ele não falou, ele não vai falar mais. Mas ele se enganou quando Deus restaurou outra vez essa imagem. E hoje o Senhor está falando através de corpos humanos, através de lábios humanos, mais uma vez. E isso tem incomodado o diabo. Tem trazido ele em desespero, porque ele não sabe o que fazer com o povo que o Senhor predestinou. Pai, muito obrigado por isso. Nós te agradecemos por dar esse privilégio que o Senhor nos dá. Senhor, leva-nos de volta a nossos lares, leva esses irmãos, protege, guardado de todo mal, de todos os perigos. E Senhor, amanhã eles vão trabalhar de cabeça erguida, porque nós não temos o elo fraco. Nós cremos em toda a palavra de Deus. O elo mais fraco está, como disse o profeta, não é beber, não é fumar, mas sim descrer na palavra que o Senhor falou para nós. Nós cremos em cada palavra que sai da sua boca. Então, nós vamos trabalhar tranquilo, nós vamos alegres, porque tudo posso naquele que me fortalece, o Senhor Jesus Cristo. Nós te bendizemos, despede-nos em paz, com a tua mão de poder, no nome do Senhor Jesus Cristo, nós te agradecemos. Amém. Deus te abençoe. O altar fica aberto. Aceite o que Deus deu para você. Ele já te perdoou. É só você aceitar. Deus te abençoe. Valeu, Zé. Thank you.
Amém.